axé. Pensa rápido com o Salvador. O mundo num minuto, tipo shot de humor. Pensa rápido, uma rubrica de Salvador Martinha e Alexandre Romão. Como é que é, Salvador? Estava aqui a pensar se um dia pode acontecer. Pensa rápido com o Vítor. E é um homem chamado Vítor que vai fazer. A gente arranja, se for preciso. Pode ser, não é? Um dia pode fazer isso, experimentar com várias pessoas. Se quiseres ir de férias. Bem, ninguém sabe o que é que se passa, mas Mourinho anda a perder imensos jogos. Imenso. O que é estranho, já que a única coisa que ele está habituado a perder normalmente são cabelos pretos. Eu acho que ele já só tem 3 cabelos pretos e meio. E meio com um é metade branco, outro é metade coisa. Sim. Ninguém sabe o porquê destas derrotas. A pergunta é, será culpa dele? Uhum. Será dos jogadores? Ou será que o Mourinho está a querer ser solidário com os ativistas angolanos e decidiu iniciar um jejum? Olha. Pode ser, pode ser por aí. Viram esta agora que eu meti aqui? Pode ser por aí. O que é certo é que já soma 8 derrotas e agora foi eliminada a Taça da Liga. Os resultados são tão maus que o Abramovich está a ponderar contratar o boneco de cera do Mourinho do Madame Tussauds. Porque vai dar ao mesmo. A verdade é que este não é o Mourinho que o presidente do Chelsea contratou. Ele contratou um treinador eficaz e agora tem isto. É como se tivesse comprado um Mercedes, um bruto Mercedes, e agora tem um tuk-tuk. Com um pneu a meio gás. Isso. Se bem que os tuk-tuks nem são pneus, é as pessoas com os pés, não é? O Abramovich diz que conta com o Mourinho por muitos anos, mas avisou que se ele perder outra vez, o refeitório do clube só lhe vai servir carne processada. Oi, então. Não sei o que é que isto quer dizer, mas acho que é carne maluca. Diz que sim, faz mal. Apesar de tudo, Mourinho diz que dorme bem todas as noites. Muito bem. Tem uma técnica, exato, para adormecer. Há quem conte carneiros. O Mourinho conta os milhões que tem na conta. Pois, é muito melhor. Geralmente chega aos 78 e adormece ferrado. 75, 76, 77 e adormece. Sim. Sabem o que é que eu acho? Não, conta lá. Eu acho que o Mourinho está a ter uma crise de meia-idade. Quando os homens passam por isto, querem fazer coisas que nunca fizeram na vida. Coisas malucas. Olha, vai na volta. Comprar um carro desportivo, saltar de paraquedas, beber um coco louco. No caso do Mourinho, é ficar em 14º lugar no campeonato. Pronto, é uma vez na vida, só experiências. Isto é coisa para não se voltar a repetir. Café da manhã.